cerveja aí, um copo. O garoto vai aí. Sou eu que deu, eu tô na igreja, pô. Tô no louvor. Ih, a confirmação. Sacanagem. Porra, sebo aqui, cara. Olha! The King. Levante a mão. Olá.
batendo a palma. Ele não vem cantar, bate palma. Ah, tem bolo também. Rapaz, viu? Dá pra ver. Diz aí. Thank you.
segundos. Estamos voltando, que o melhor está por vir. Então eu mando vocês não ir embora. Não vai não, intervalo. A gente vai dar 15 minutos. Vai dar 15 minutos, né? Tá vendo? Está ao vivo, hein? Valeu, geral aí, dia 1, São José Neves, Pia Betá e Fera Coruna. Todo mundo aí vendo, gente. Valeu. Alô. É.